A mais um Babo News, tudo bem com vocês? Como vocês estão nessa tarde de sexta-feira, 13? Mistereme, tudo bem? Fala Teusudos, fala Tiago, fala Pode Digitar, fala Laura, fala Vivi, vai Corinthians, fala Gabriel, e aí Ana Cláudia, fala Márcio, seu grande gostoso, tudo bem com vocês? Como vocês estão nessa tarde de? Sexta-feira 13 Sabe o que isso quer dizer? Nada Só quer dizer uma coisa Sejam bem-vindos a mais uma Octofeira Adoro Octofeira é... Sexta-feira 13 Só quer dizer uma coisa importante Dona Lara, que se você tem um bichinho preto Você deve proteger-lo, principalmente se for um gato Porque o que tem de maluco No... No mundo é... A gente tem que proteger os nossos bichinhos. O Jorge veio aqui pelos Pernilongos. Estamos aqui, Jorge. Falaremos de Pernilongos hoje. É, se caçar é, Pernilongos é esporte ou entretenimento, acho que é uma mistura dos dois. É uma mistura dos dois. Olha, vou, vamos começar a live aqui. É, falando, pegando um comentário do Gabriel, que deixou um o co um comentário aqui falando assim: ó. Bah, meus cinco companheiros, preciso compartilhar um sentimento com vocês. Tenho saído das lives sobre o tema de alimentação com um incômodo muito alto e ontem estava pensando por que disso e acho que achei a minha resposta. Esses artigos e discussões estão indo contra as coisas que eu acredito e é muito louco que isso tenha gerado incômodo em mim. Aconteceu na live sobre peso, não ser o parâmetro mais preciso para medir saúde, e na de ontem sobre o consumo de doces. É... Em primeiro lugar, eu acho legal que isso aconteça. É. E gera incômodo mesmo. Gera incômodo em mim demais ler as coisas. Eu estava conversando com o Márcio hoje, antes da live, sobre o tema da live de hoje. E sobre como alguns temas, principalmente que envolvem ética ou que envolvem o corpo, como você está falando, eles são incômodos porque eles quebram o nosso. quebram o status quo. Eles vão contra aquilo que está que posto. E a ciência ela é bem legal por, de vez em quando,. É é, e contra, de vez em quando não, sempre contra o senso comum, aquilo que a gente acha que é verdade para mostrar coisas que não são tão simples. Quando a gente fala de alimentação, por exemplo, eu acho que a gente só tem que tomar cuidado, Gabriel, porque a gente tende a fazer um reducionismo e não fazer uma análise completa é, das coisas. Uma análise profunda das coisas. Então, a hora que a gente fala de alimentação ontem. E aí, a gente tem a demonização do açúcar, como a gente disse ontem. E a gente esquece de fazer uma discussão profunda sobre como a gente come, o que a gente come e, principalmente, por que a gente come, a gente come tão, tão mal. É, e, e quais as razões socioeconômicas que levam a gente a comer tão mal. E aí, a gente tende a achar um vilão que não necessariamente é um vilão real. Então a ideia é justamente essa. Infelizmente ou felizmente, ou qualquer ente que você quiser colocar, Gabriel, a gente está aqui é, para isso. Estou aqui tomando meu café fazendo barulho, Que não tomei café ainda hoje. Sou um viciado em cafeína. Se eu não tomar café, é, ficarei com, com dores de cabeça. Dor de cabeça que eu pretendo causar em vocês hoje. É... Hoje a gente vai falar sobre. Um assunto bem complexo, por isso que eu preciso que vocês prestem bastante atenção, é porque a gente vai ter que voltar um monte de conceitos para entender do que a gente está do que a gente tá falando, certo? Hoje nós vamos falar de um artigo publicado na Nature. Acho que esse artigo não é tão recente, deixa eu ver de quando é esse artigo, de 2018. É, que fala sobre o controle do Anopheles, que é o mosquito da malária. Então a gente precisa lembrar que é, malária é uma doença de países pobres, é, porque é uma doença que precisa de condições ambientais muito específicas para a existência do, do, do mosquito, para a existência do plasmódium, do. Do, do parasita que causa a malária. É, e inclusive, tem muita gente que discute que a gente só não tem solução para a malária porque ela não acontece em país rico. Se a, gente, se, se a malária acontecesse em país rico, é, a gente já teria algumas outras soluções para a malária. É, a malária é uma doença é, que mata bastante gente todos os anos. E que ela tem como principal vetor um pernilongo. Então não é só malária, a gente poderia usar outros exemplos, mas é que esse artigo especificamente é, foi feito com o, o Pernilongo da Malária, porque tem bastante dinheiro envolvido é, nessa história. Se o, o Gabriel fez a pergunta, o Brasil entra nesse grupo de países pobres? O Brasil entra no país, no, nesse grupo de países pobres, sim. Porque a gente não está falando só de pobreza de produto interno bruto. Aquilo que a gente já foi top 10 do mundo, dos países mais ricos do mundo A gente também está falando de desigualdade social, de estrutura sanitária A gente está falando de um monte de coisas Então sim, <coughs> desculpem, o Brasil se encaixa no, no, nesse hall de países pobres que, Em que o investimento em ciência é baixo Em que a gente não tem investimento em ciência para resolver os nossos próprios problemas Beleza? Então tá, vamos lá o Nitrubin escreveu: Como está a malária e a febre amarela no Brasil? Eu devo tomar vacina antes de vir visitar o Brasil lá para março? Se você vem para São Paulo, não. É, é sempre bom deixar suas, suas vacinas em dia. Mas se você vem para São Paulo, é, não existe a obrigatoriedade. Se você fosse para o norte do país, por exemplo, é, dependendo da região que você for, dependendo da época que você for, tem obrigatoriedade. Mas. Se você tiver oportunidade para tomar vacina, tome todas as suas vacinas, certo? É, o Renan escreveu para que servem os mosquitos, a gente vai ter esse papo. A gente já teve esse papo aqui, Renan, eu sei que você só está me baitando, mas estaremos, estaremos aqui. Vamos lá. Então, tá bom. Para entender o que a gente vai falar hoje, para entender esse artigo que a gente vai falar hoje, nós temos que dar um pa alguns passos atrás. Então, vamos lá, prestem atenção. Quando a gente fala de uma célula, de qualquer organismo, e qualquer organismo tem células, por isso que a gente tem uma dificuldade com o vírus, porque vírus não tem a unidade básica da vida chamada célula. Geralmente, dentro dessas células, dentre outras estruturas, nós temos uma estrutura chamada DNA. Qual é a função do DNA? O DNA é como se fosse uma biblioteca em que tivesse escrito uma fórmula para a gente fazer todas as proteínas que compõem aquele organismo. Então, se você pegar uma bactéria, lá dentro da bactéria você tem o DNA. E esse DNA é constituído de bases nitrogenadas, e você tem as fórmulas, você tem as receitinhas, receitas bioquímicas de cada uma das proteínas do seu organismo. Isso vai acontecer com bactérias, isso vai acontecer com protozoários, isso vai acontecer com fungos, com plantas e com animais. Então, quando eu estou falando de DNA, eu estou falando sempre dessa receitinha, de li um livro de receitas com todas as proteínas que vão fazer com que o seu organismo funcione, que vão determinar características daquelas células e assim por diante. É. O que a gente chama de gene é um conjunto de bases nitrogenadas, é um conjunto de moléculas químicas que compõem a estrutura de uma proteína. Então, quando eu estou falando de gene, eu não estou falando de, de, daquelas letrinhas que a gente já estudou, da adenina, timina, citosina e gonina. Eu estou falando de conjuntos dessas letrinhas, conjuntos desses compostos químicos que codificam uma proteína. Então, de uma maneira bem simplificada, um gene é uma proteína. Um gene codifica uma proteína. Um gene é uma receita de uma proteína é, específica, certo? Quando nós temos é, um organismo que se reproduz sexuadamente, porque nem todos os organismos. É, Tiago, se você tiver. É, Tiarle, se você tiver qualquer dúvida, manda aqui de novo. Então eu vou repetir. Pega o DNA, você pega uma célula de qualquer organismo, dentro dessa célula você vai ter o DNA. E o que, que é o DNA? O DNA é um livro de receitas, ele é equivalente a um livro de receitas, que cada receita pra, contida no, D, do, no DNA produz uma proteína. Então é como se ele tivesse escrito lá a receita de um bolo de chocolate, aí na outra página um bolo de baunilha, aí na outra página um bolo é, de limão, certo? Então cada receita dessa que codifica uma proteína é chamada de gene. Eu estou simplificando um pouco, porque às vezes tem umas misturas de receitas. Esses genes eles vão ser trabalhados depois, essas proteínas vão ser trabalhadas depois e até transformadas em outras coisas, mas simplificando o que eu tenho é isso. Então eu tenho esse livro de receitas chamado de DNA, e em cada página desse livro eu vou ter um gene que codifica uma determinada proteína. Então a proteína que transporta sangue que transporta oxigênio no nosso sangue, chamada hemoglobina. A receita para ela está escrita no nosso DNA. É a proteína que deixa nossos pelos escuros, nossa pele escura, chamada melanina. A receita para fazer essa proteína está lá no nosso, no nosso DNA. Dentre os organismos que a gente encontra na natureza, nós encontramos dois tipos de organismos. Nós encontramos organismos que se reproduzem assexuadamente, que produzem clones, são coisas iguais e um exemplo disso são bactérias. E nós temos organismos que se reproduzem sexuadamente, certo? É, o, só voltando ao DNA, o Arthur escreveu, e o núcleo seria como uma confeitaria de bolos. Na verdade, o núcleo seria só o, o, o cofre onde as receitas estão guardadas. Porque o, o bolo, ou a proteína, ela é feita no citoplasma da célula. Então, você tem no núcleo da célula um cofre que contém esse livro de receitas, e essas receitas são feitas fora, no chão da fábrica que fica fora é, do núcleo. A célula inteira seria essa confeitaria de bolos. Então, a célula, na verdade, é uma maquininha de produzir proteínas. Ela está produzindo proteínas é, o tempo todo. Aí depende da célula que nós estivermos falando. Então a gente tem. De, voltando, então a gente tem dois grupos de organismos, nós temos aqueles que reproduzem assexuadamente, e a gente tem aqueles que reproduzem sexuadamente. Os ecólogos, por muito tempo, tiveram uma dificuldade muito grande de entender qual que era o valor da reprodução sexuada. Afinal de contas, as bactérias estão aí há bilhões de anos sobrevivendo muito bem obrigado a se reproduzindo assexuadamente. E... É, a reprodução sexual ela tende a ser cara, você precisa ter um órgão específico para fazer isso. Você tem uma disputa geralmente para a reprodução. O seu gameta precisa chegar no outro gameta para acontecer a reprodução, então você tem o um custo. E a explicação, a melhor explicação é, que já foi encontrada para isso, ou uma das melhores explicações que já foi encontrada para isso, é que a reprodução sexuada era muito importante, ela é muito importante porque ela gera um embaralhamento genético. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que eu vou pegar informações de um organismo, vou misturar com informações de organismo para produzir um terceiro organismo que é diferente dos dois organismos originais. Então é como se eu pegasse a, a minha informação, a informação da Camila, desse uma embaralhada nisso dentro do nosso corpo, juntasse isso e surge a Helena. Que não é uma mistura exata de nós dois, porque esse embaralhamento gera coisas que não existiam é, na natureza, certo? É, o Charles fez uma outra pergunta importante, entendi, tipo a célula não manda todas as informações somente aquela que foi programada para criar, aí vira um, um neurônio ou uma célula do intestino, seria isso? Não, é quase isso Charles, se você pegar as receitas da célula do intestino e as receitas da célula do neurônio, elas são as mesmas, o DNA é o mesmo das duas células. Esse DNA igual gera células diferentes. Como ele gera células diferentes? Através da ativação de receitas diferentes. Então não é que o DNA é diferente nas células, o DNA é o mesmo. Só que nesse, o que está ativo é um conjunto de receitas que faz ela virar neurônio, e nesse, o que está ativo é um conjunto de receitas que faz ela virar intestino. E aí você tem uma outra ciência, que a gente tem live aqui no Blá Blá, chamada epigenética, que explica como que essas receitas são ativas num lugar e como essas receitas são ativas é, nos outros, certo? É, então, a reprodução ela seria um gerador de variabilidade. Ela seria um baralhador que geraria variabilidade, que geraria variação genética entre os organismos daquela população. E essa variação tem um, um componente evolutivo importante porque ela faz com que organismos diferentes tenham características diferentes e que quando um filtro ambiental vier, quando uma pressão ambiental vier, provavelmente alguns organismos tendem a se sobressair e essas características vão ser selecionadas para a geração seguinte, certo? O Renan escreveu: os ingredientes são os mesmos, o que muda é a receita. Basicamente, isso, Renan, quando a gente está falando de proteína. A gente vai ter lá na proteína no final aminoácidos, que são os constituintes das proteínas. E esses aminoácidos, eles não, eles são 20 que vão gerar milhares de tipos de proteínas diferentes simplesmente porque a combinação e as quantidades desses aminoácidos vão ser Vão ser diferentes, certo? Então tá bom. Então vamos voltar à reprodução sexuada. Quando a gente fala de reprodução sexuada, quando a gente fala desse gerador de variabilidade, a gente tem que voltar lá para a escola para entender e para lembrar de um processo chamado de mitose e meiose. Então tá bom. Se eu pegar as minhas células e olhar para uma célula do meu corpo, eu vou ter 46 cópias de DNA dentro de cada uma das minhas células, certo? E se eu pegar, por exemplo, o Renan e olhar dentro das células dele, eu também vou ter 46 cópias do DNA dentro da minha célula. Quando eu preciso produzir células do músculo, por exemplo, as minhas células podem ser geneticamente iguais. Então eu faço um processo chamado de mitose. O que é mitose? É quando uma célula tem 46 cromossomos, ela duplica esses cromossomos e vai para 92, daí ela se divide em dois e forma duas células com 46 cromossomos. As células são exatamente iguais. Então, se você pegar 99,9% das células do seu corpo, elas são todas geneticamente a mesma célula, produzidas por mitose. Certo? Então, se eu pegar uma célula da pele, fizer um cortezinho na minha pele, ela vai ter que se reproduzir para fechar esse cortezinho, isso é mitose. É, as células do meu sangue estão morrendo constantemente, sendo substituídas, isso acontece por mitose. O meu organismo precisa crescer quando eu sou pequeno para chegar adulto, esse número de células aumenta, ele aumenta por mitose, certo? Então, mitose gera células que são iguais. Só que tem uma ocasião em que eu preciso gerar células que não são iguais. Por quê? Porque se eu pegasse uma célula minha e juntasse com uma célula da Camila, eu não ia formar um outro organismo com 46 cromossomos ou com 46 cópias do DNA. Eu ia formar um organismo com 92 cópias do DNA. Certo? Porque eu ia pegar o meu, meu DNA e misturar no DNA da Camila. É, para isso acontecer e a gente continuar com 46 cromossomos, eu preciso produzir uma célula que tenha metade dos meus cromossomos, metade do meu DNA. Isso acontece nas minhas gônadas, isso acontece nos meus testículos e, para quem tem ovário, no caso de quem tem ovário. Então, nos testículos e nos ovários dos, dos seres humanos. Acontece um processo chamado de meiose. E o que, que é o processo chamado de meiose? É quando eu pego uma célula que tem 46 cromossomos e produzo células que tem 23, que tem a metade desses cromossomos, certo? Que tem a metade desse DNA. Por quê? Porque daí eu vou pegar 23. É, cópias de DNA do meu, vou misturar 20, 23 cópias do DNA da, El, da Camila e vou formar a Helena que tem 46 cópias do DNA exatamente como eu tenho isso aqui com informações diferentes, certo? Tá claro até agora para todo mundo? Então tá bom. Quando eu pego esses 23 e esses 23, eles formam pares. Então eu tenho o par 1... Que veio um do pai e um da mãe. Eu tenho o par 2, que veio um do pai e um da mãe. Eu tenho o par 3, que veio um do pai e um da mãe, e assim sucessivamente. Se eu pegar lá no par 1, um, e eu estou inventando essa informação, está escrito que o olho vai ser azul. Só que se eu pegar o par 1 um da Camila, também tem a mesma informação, mas está escrito que o olho vai ser castanho. Certo? Então, quando eu pego um ser um ser reproduzido sexuadamente. Ele sempre tem duas cópias da mesma informação. Então tá bom. Então isso quer dizer que a cor do olho da Helena é determinada pela interação da informação que veio do meu DNA com a informação que veio do DNA da Camila. Quando vocês estudaram isso lá no colégio, eu tenho uma coisa que é a genética mendeliana, que é aquele negócio de azão, azinho, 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 Azão, azão, lembram-se disso? Então o que, que isso quer dizer? Quer dizer que cada letrinha dessa representa uma proteína. E que essa, a, a informação que vai produzir essa proteína naquele organismo, ela sempre tem dois lados. Ela tem um lado que veio do pai e um lado que veio da mãe. E é a interação entre esses dois lados que gera aquela característica que eu estou enxergando. Certo? Então a gente vai ter as ervilhas de Mendel. Então o que que Mendel fazia, gênios? Ele pegava os gametas que estão nas flores de uma ervilha, pegava um pincel e fecundava a outra ervilha, e ele ia controlando essa fecundação cruzada. Beleza? Então tá aqui, ó. Cada característica sua, de maneira simplificada, é constituída por uma informação que veio da mãe e por uma informação que veio do pai. Certo? Beleza? Porra, ele você deu toda essa volta para explicar essa informação que nós somos diploides e que as nossas características são causadas, elas são expressas por uma informação que veio do pai e uma informação que veio da mãe. Por que que isso é importante? Isso é importante por causa desse trabalho aqui, ó. Então, olha, olha a maluquice que esses caras fizeram. Eu vou colocar ele aqui na tela, como sempre, ele está na descrição da live de hoje. Então, eles estão falando e aí, eu preciso explicar ainda mais conceitos para a gente chegar nesse trabalho. Mas eles estão falando de mudar um gene do anófilis para transformar esse Anófeles num bicho estéreo. Certo? Ou seja, eles querem que os mosquitos não se reproduzam mais. Eles querem reescrever o DNA do Anófeles para que esses mosquitos fiquem estéreis. Então vamos lá. Todo mundo entendeu dessa ideia, dessa história, de que eu tenho uma informação que vem do meu pai e eu tenho uma informação que vem da minha mãe. Tá? Essa informação que vem do meu pai e essa informação que vem da minha mãe, ela se expressa naquele organismo que está sendo forçado, formado. Então eu tenho o um mosquitinho lá que vai nascer, que tem a informação do pai e a informação da mãe. E o que, que os pesquisadores descobriram? Eles descobriram que esse gene chamado de double sex. Quando acontece em fêmeas, ele tem uma característica. Sempre que eu tenho dois genes iguais de um tipo, então, por exemplo, sempre que eu tenho azinho-azinho, que é um gene recessivo, que é um gene que não se expressa se ele estiver sozinho, aquela fêmea é estéreo. Então, vamos lá de novo. Toda característica é feita de dois genes, certo? Esses dois genes, um veio do pai e um veio da mãe. Se o gene for azão-azão, a fêmea consegue deixar filhos. Ou seja, a informação que veio do pai é azão, a informação que veio da mãe é azão, a fêmea consegue deixar filhos. Sempre que for azão-azinho, ou seja, eu tenho uma informação que é azão e uma informação que é azinho, a fêmea também consegue deixar filhos. Agora, se os genes forem azinho-azinho, ou seja, eu recebi azinho do meu pai e eu recebi azinho da minha mãe, a fêmea que vai ser formada é estéreo. Então, qual que é, é a ideia desses pesquisadores? A ideia desses pesquisadores é: será que existe um jeito de eu fazer com que todas as fêmeas de aedes sejam azinho-azinho? Todo mundo entendeu essa lógica? Então, se eu conseguir fazer com que todas as fêmeas de, de Anopheles sejam azinho-azinho Todas as sêmias de anófeles vão ser estéreis e eu vou excluir aquela população de anófeles de de da, daquele, daquele local. Tá bom. Isso é teoricamente interessante, isso teoricamente faz sentido, só que isso não era possível. A gente não tinha como fazer isso. Aí olha só a maluquice que acontece. Em 2003... Um pesquisador, um geneticista americano, ele tem a seguinte ideia. Existem duas maneiras de eu fazer isso. Uma maneira é eu tentar transformar a azão em azinho. Então dar um remédio para colocar lá. A outra maneira é eu fazer o próprio organismo do mosquito fazer isso pela gente. Olha a maluquice da ideia do cara. Ao invés dele alterar o gene Azão para Azinho, ele quer colocar um mecanismo bioquímico no DNA da célula que sempre que tiver asão, ele vai apagar a asão e colocar a asinho. Fez sentido isso para todo mundo? Todo mundo entendeu essa lógica? Então eu vou repetir para vocês. Existem duas alternativas para isso. O prime a primeira alternativa é eu apagar o gene. A segunda alternativa é eu soltar um cavalo de Tróia o Guilherme é um gênio no DNA do bicho. Então eu coloco lá um gene e esse gene ele automaticamente apaga a azão e ele obriga e aí o DNA ele vai eu, o DNA tem mecanismos para reparar esse apagamento do gene, só que ele vai copiar o outro lado. Então ele vai transformar sempre azão azinho em azinho azinho. Então, sempre que tiver esse gene, ele vai fazer essa transformação. E aquele organismo que vai ser formado vai ser estéreo. A grande característica que você tem nisso é que esse aumento é exponencial. Porque o gene propriamente dito, ele não tem característica nenhuma a não ser substituir o outro. O nome disso é drive genético. Certo? Por quê? Porque daí você não está. Trabalhando no gene que você quer mudar, você está fazendo a célula mudar por si só. E isso faz com que essa característica seja passada e exponencialmente vá sendo passada dentro da população. Então você pega e coloca 50 indivíduos naquela população e eles fizeram esse experimento, eles fizeram esse experimento em laboratório, e em sete gerações, todas as fêmeas de Anófeles que tinham nascido eram estéreis naquela população. Deixou de existir. Então, olha a ideia. A ideia é eu vou mudar o DNA para que o próprio DNA transforme os bichos em, em, em animais estéreis. Só que ele teve essa ideia em 2003 e a gente não conseguia fazer essa mudança que a gente está falando. Não existia a tecnologia para isso. A pergunta do Grêmio é muito boa, mas se torna estéreo, como se propaga? Quem ficou estéreo não propaga, mas quem é azão azão propaga. Então, olha, olha a maluquice da ideia. Você vai lá e coloca no azão azão, por exemplo. Você vai lá e coloca os bichos na natureza que conseguem se reproduzir. Você muda o DNA de bichos que conseguem se reproduzir. Eles vão se reproduzir e vão passar esse gene para frente. Então, quem consegue se reproduzir, sempre passa o gene para frente. E quem não consegue se reproduzir, desaparece da população. A grande sacada, Guilherme, é essa. Então, você não coloca esse... Porque se o bicho é azão-azão, vai apagar o azão e vai substituir por azão de novo. Só que se você tem um azão-azinho, ele já vai desaparecer. Então, a lógica é que você vai colocar isso e esse gene vai passar, porque o gene não é deletério. O efeito dele é, é, é deletério. Então, quando não tem o, o azinho, não vai acontecer nada. E aí ele vai passando, passando, passando até uma hora que não tem enfermeira mais. E aí não se reproduz mais. Só que, de novo, isso era teórico. Ninguém tinha conseguido fazer isso. Ninguém tinha conseguido testar isso. Então tá bom. Por que não conseguia? Porque a gente não conseguia editar geneticamente os organismos. Até que. Até que. Então, os gênios, o que eles mostraram no trabalho deles é que desse jeito você elimina o azão da população de 7 a 11 gerações. Então, tá bom. É, o Thales fez uma pergunta legal. Até que em 2015 a gente começa a olhar para uma, te uma tecnologia chamada CRISPR-Cas. E o que o CRISPR-Cas faz, e a gente tem uma live aqui explicando para vocês, é que ele consegue, ela consegue cortar pedaços extremamente específicos do DNA de determinados organismos. Então, você junta uma ideia teórica de um drive genético em que você adiciona um gene que cresce muito rápido na população e resulta na mudança daquela população inteira. E você acrescenta uma tecnologia capaz de cortar o DNA em locais muito específicos e de excluir o DNA desses pedaços e de causar aquele efeito do drive genético que você quer. O Márcio acabou de falar que a gente cria pernilongos em céu. É exatamente isso. Certo? Então você ataca o mosquito. E a hora que você ataca o mosquito, você vai conseguir fazer isso. Tá bom. Então em 2018, o que eles fizeram? Eles testaram. Em Anófeles, a, a ideia desse driver genético. Então, o que, que você faz? Você acrescenta um gene na célula do, do pernilongo e você cria pernilongos com esse gene e você solta esses pernilongos capazes de se reproduzir ainda com esse gene na população. Esse gene se espalha rapidamente na população e, na hora que ele se espalha rapidamente na população, os, as fêmeas, isso é uma coisa interessante desse sistema também, porque os machos continuam se reproduzindo mesmo com o azinhos azinho. azinho. que não se reproduzem são as fêmeas. Isso, isso é importante desse caso. Você vai gerando cada vez mais fêmeas estéreis até que em um determinado momento você elimina aquela população, porque as fêmeas ficam todas estéreis e aqueles bichos param de se reproduzir. Eles continuam tentando, mas eles param de se reproduzir, certo? Gabriel, depois você vê a live da Joana aqui no Blabla, que ela explica CRISPR-Cas9 muito bem e é uma tecnologia acessível, barata, extremamente eficiente e fácil de ser feita. Então tá bom. Porra, isso tem um efeito legal pra caramba. O efeito legal pra caramba é que você elimina populações de Anófilis, e se você elimina populações de Anófilis, você salva milhares e milhões de vidas. É, é, humanas sem esses pernilongos, a tecnologia é tão poderosa que ela é chamada de apocalipse genético ou de bomba nuclear genética. Dependendo do gene que você colocar na população, aquela população desaparece em 7 a 11 gerações, certo? Beleza? Isso é Impressionante, é uma técnica impressionante que tem resultados impressionantes. E aí o chat da Twitch e o chat do YouTube já estão fazendo o que eu estava fazendo a hora que eu estava lendo o artigo. A hora que os artigos com esse drive genético, e aí o problema não é o CRISPR, o problema é o drive, o problema é como você manipula o DNA para que ele se espalhe da maneira mais rápida na população. É que assim que os primeiros artigos saíram, assim que os cientistas falaram, mano, conseguimos fazer isso, e a hora que eu estava lendo isso, eu tive a mesma sensação, eu terminei de perder o resto dos meus cabelos. Certo? Por que, que eu terminei de perder os restos dos meus cabelos? Vamos pensar o seguinte. Vamos pensar que a tecnologia é 100% eficiente. Que esse gene vai ficar restrito aos pernilongos. E que... Não, tem os cabelinhos aqui, Lara. Tem os cabelinhos aqui em cima também. E que a gente vai conseguir controlar isso. Certo? O que vai acontecer se a gente eliminar todos os pernilongos? A gente tem essa primeira pergunta, que é uma pergunta extremamente relevante. A gente sabe que a doença tende a desaparecer, porque a doença é transmitida por pernilongos, mas o que vai acontecer com os sistemas ecológicos em que esses pernilongos estão inseridos, ou que outros organismos estão inseridos, a hora que esses bichos desaparecerem? As pessoas que têm a doença, as pessoas que têm malária, vão sobreviver melhor. Mas e o resto? E, a, e a, as cadeias ecológicas de que esses bichos vão fazer parte? Qual que é o impacto que isso pode ter? Beleza? Tranquilo? O Gênios escreveu uma coisa aqui que... Gênios, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado... Com essa afirmação que você fez. Ele escreveu assim... Por ser invasora, acho que não muito. Existe uma discussão muito importante em ecologia... Em ecologia da conservação, em várias áreas da ecologia, em comunidades, de ecologia da paisagem, que é quando você coloca uma espécie invasora no ambiente, que seja um penilongo, que seja braquiária, que seja qualquer organismo, existe uma tendência dessa espécie é, causar um impacto naquela comunidade, alterar aquela comunidade e remoldar aquela comunidade. Certo? Então, a hora que você pega um pernilongo que é invasor esse pernilongo invasor ele entrou ele foi ele começou a predar outros organismos ele começou a competir com outros organismos ele começou a ter efeito naquelas comunidades em que ele, que ele não existia e que ele passou a existir as ideias iniciais da Ecologia era que o que a gente deveria fazer como estratégia era remover essas espécies invasoras Então se tem uma espécie invasora essa espécie invasora deveria ser resolvida removida daquele ambiente porque ela causou impactos negativos naquela, naquela comunidade. O problema disso é que aquela comunidade ela se remoldou com aquela espécie invasora e a gente não consegue, ou os modelos ainda é, não conseguem entregar para a gente a certeza do que vai acontecer se a gente tirar a espécie invasora. E em alguns trabalhos o que a gente sabe... Que a gente já viu acontecendo é que a gente pode ter um efeito prejudicial ao tirar uma invasora, depois que ela chegou, depois que ela se estabeleceu. O ideal é que a gente não deixe espécies invasoras chegarem, mas depois ficou um pouquinho mais complicado da gente entender os efeitos disso. Eu não estou dizendo que a gente não tem que lidar com espécies invasoras, que a gente tem que deixar tudo virar braquiária que, que tudo mais. Eu estou dizendo que a resposta disso. É mais complexa do que é simplesmente ser uma espécie invasora, certo? O Márcio está falando aqui que sabe muito mais do que eu em relação a isso, porque ele trabalha com isso, que tem espécie ameaçada local que depende de espécie invasora para conseguir é, sobreviver. Então, a gente tem que tomar bastante cuidado é, com isso, com quando a gente fala, ah, vamos excluir. Então, primeira primeira discussão é eu resolvo o problema da malária, mas e aí? O que vai acontecer nesse, nessas estruturas é, de comunidade? Beleza? A segunda coisa, uma coisa que o chat do YouTube estava falando, que é: e se esse gene passar para outros mosquitos, por exemplo? E se esse gene passar para outras populações, por exemplo, de mosquito? O que, Como a gente controla que esse gene vai ficar exatamente onde a gente quiser que ele fique? Como que a gente tem a certeza de que isso vai acontecer? É eticamente razoável a gente fazer isso? É eticamente razoável a gente fazer uma população ou uma espécie desaparecer porque ela causa uma doença em seres humanos? A malária só tem essa solução? Não existem outras, é, outras alternativas? O Gênesis escreveu: joga na mão de Darwin e reza. E essa não é uma discussão nossa, não é a gente que. Não sou eu que estou apresentando isso para vocês e estou falando assim, gente, é, tem essas preocupações. A hora que os primeiros trabalhos com isso começaram a sair, os países que investem muito nessa tecnologia começaram a criar comissões para entendeu o que vai acontecer e em alguns países até proibir determinados experimentos com esse drive genético. Entenda que o problema não é só o CRISPR, o problema é o mecanismo genético que é criado para que isso seja dominante na população. E aí aqui sem teoria da conspiração, eu vou puxar o microfone de ladinho aqui. Prestem atenção. Olha, olha aqui da hora que eu vou explicar para vocês. O maior investidor dessa tecnologia no mundo é o Departamento de Guerra dos Estados Unidos. Quem mais gasta dinheiro investindo nessa tecnologia no mundo? No mundo. É o não é não são os Estados Unidos é o Departamento de Guerra dos Estados Unidos, certo? Porque isso tem um potencial para um monte de coisa. Vocês vão falar assim, ah, mas eles vão usar isso em humano. Gente, não precisa usar o, o, em humano. Você pode usar em soja, você pode usar em milho, você pode usar nos principais plantios que existem num determinado país. Você pode. Isso pode ter efeito gigantesco em um monte de coisas. A gente já tentou controlar a natureza disso, com controle bio... desse jeito, a gente com, com controle biológico, com um monte de coisas que foram desastres, que tiveram resultados diferentes do que a gente esperava. Então de... vou repetir o que repeti da colher ontem, só que de uma maneira muito mais alarmista. Emílio, mas você está falando mal da ciência, cara. Não, a ciência é incrível. Olha o que os caras estão conseguindo fazer. Além de selecionar genes de organismos, eles estão conseguindo fazer com que esses genes se espalhem através da reprodução do próprio organismo e dominem aquela população. É um puta de um negócio incrível, um tipo de conhecimento biológico que a gente não imaginava que podia existir há 20 anos, quando eu entrei na faculdade. Há 20 anos a gente estava falando de projeto de genoma, a gente não sabia nem como o DNA era direito, e agora a gente está falando de além de escrever pedaços de, do DNA do jeito que a gente quiser, a gente consegue fazer com que esses pedaços de DNA se espalhem pela população do jeito que a gente quiser. Certo? A gente consegue manipular isso do jeito que a gente achar interessante. Esse conceito, essa ideia, todo esse conhecimento, todo esse caminho que foi até aí é um negócio impressionante. É de brilhar o olho, é de falar: caralho, olha o ponto que a gente está chegando. Olhe o trabalho, olha o caminho que a gente está chegando. O fim da calvície é uma realidade? Não sei. Será se? Mas, a hora que a gente começa a entender, começa a estudar as consequências que isso pode ter, as consequências que esse drive genético pode ter, elas são assustadoras. Elas podem ser assustadoras. Se você for pensar que em sete gerações o gene se transformou em algo dominante numa população, é muito pouco tempo. É muito rápido, certo? É um negócio bizarramente rápido. De sete a onze gerações. Então, você, o que surge é um monte de departamento, um monte de institutos governamentais para dizer até onde essa tecnologia pode ir e até onde essa tecnologia não pode ir. O que é, os especialistas na área dizem? Que existe uma tendência agora de dois movimentos: o primeiro, que é o que está acontecendo agora. Que é você manter isso restrito e fechado em laboratórios de alta segurança para impedir que esses genes, que esses mecanismos, que esses drives genéticos se espalhem. Então, o que a gente está fazendo é tentando entender como as coisas funcionam e não pensando no uso real para essas coisas, não pensando em colocar essas coisas no mundo. Só que aí, o que, que os. os, os os, os mesmos caras que determinam essa regra falam que um gene desse escapar não é se vai escapar e sim quando vai escapar. Porque conforme a tecnologia for ficando mais barata, conforme isso for ficando mais acessível, mais laboratórios do mundo vão fazer isso, e a chance de dar merda, a chance de você ter um escape biológico disso aumenta exponencialmente porque daí tem menos grana, porque os laboratórios são menos estruturados, e eles não estão falando nem de outros países, eles estão falando do próprio da China, dos Estados Unidos, dos países que têm grana para pesquisa, é, que laboratórios menores têm uma chance maior é, de dar problema. Beleza? Tranquilo? Então esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, e a segunda parte, é que eles estão começando a pensar, e eu não sei se isso é uma solução, não sei até que ponto isso é uma solução, então, começando a pensar em gatilhos para fazer esse negócio funcionar. Então, você precisaria é, de ter alguma coisa que vai ser um botão de liga e desliga desse processo. Certo? Então, como será que eu consigo fazer um sistema que vai ficar ligado quando a gente acha interessante e vai ficar desligado quando a gente não acha interessante? Então, é, essa seria a alternativa que a ciência está propondo para resolver é, para resolver isso. E aí, o Guilherme falou: é um Q-switch. Então, você tem lá o gene, ele tá desligado, e de repente você tem um gatilho ambiental, um tipo de comida, por exemplo, algum estímulo que você pode dar para os pernilongos, por exemplo, que vai fazer com que o gene seja ativo. Quando o gene é ativo, ele se espalha rapidamente na população através desse drive genético, e aí isso vai, vai fazer com que aqueles é, pernilongos desapareçam. Então. A ideia inicial é deixar fechado, não vamos usar isso até a gente ter certeza dos impactos que isso vai ter, que é muito difícil de ter essa certeza. E a outra ideia é você ter mecanismos de liga e desliga desses sistemas gênicos, desses drives genéticos, para passar a informação para frente. Nesse caso específico, o problema não é o CRISPR, propriamente dito, o problema é o drive genético, é o mecanismo de com que isso se espalha rapidamente na população. Beleza? Então tá bom, vamos lá. Dúvidas do chat. O Leonardo escreveu. Isso não pode acabar indo para um lado mais eugênico quando o assunto é humanos? É lógico que pode. É, nós somos macacos pelados, como eu sempre digo, extremamente é, que defendemos o nosso grupo e que achamos que o nosso grupo é melhor. Então, vamos lá. Vamos voltar para um pesquisador super famoso. Tem um vídeo aqui no Blá Blá sobre o Dawkins. Assista um vídeo que eu falo bastante de eugenia, que ele fala o seguinte, a seguinte frase. Se seleção artificial dá certo em cachorros... Ou seja, se eu consigo selecionar cachorros que vão virar pugs e cachorros que vão virar é, São Bernardos, não existe uma razão biológica para que isso não seja possível em seres humanos. Então, o que o Dawkins está sendo é eugenista, o, o que ele está falando é a gente consegue fazer uma seleção genética é, cruzando pessoas certas. Inclusive, daí ele é criticado e no próximo tweet, no próximo tweet ele fala... Não, eu não estou sendo eugenista. Eu só estou falando que eu consigo fazer seres humanos que correm mais... Se eu reproduzir direito pessoas que correm, que, que correm melhor. A grande questão que a gente já teve... Essa grande discussão que a gente já teve aqui no blablalogia É que se você pegar essa ideia... E você entender quem está desenvolvendo a tecnologia... E você entendeu quem está determinando o que é melhor e o que é pior... Quem é melhor ou quem é pior... É um grupo extremamente restrito de pessoas... E... Vou contar mais um segredo aqui para vocês... Essas pessoas... Elas têm uma característica muito importante em comum... Elas são brancas... Muito provavelmente... Homens brancos... Muito provavelmente... Homens brancos de pouquíssimos lugares do mundo... Que estão tomando decisões extremamente importantes de quem vai receber dinheiro para fazer pesquisa e principalmente quem, com, quem qual pesquisa vai ser feita, que caminho isso vai ser feito. Então, quando a gente fala, por exemplo, que o maior investidor individual nessa tecnologia é o Bill Gates, através da fundação Bill e Melinda Gates, para desenvolver a cura para a malária, a gente está falando que esse cara. Tem dinheiro e vontade política, e, e política no sentido de escolha dele, para investir 75 milhões de dólares nessa tecnologia. E é claro que ele fez o caminho da malária: ele quer erradicar a malária do mundo, ele quer salvar vidas. E ele vai ter também acesso à tecnologia que gerou esse processo de salvar vidas. O Bad Player escreveu, desde quando fazer um PUG é algo que deu certo? É exatamente esse o ponto da eugenia. Quando a gente fala de seleção artificial, a gente está falando de que um PUG é melhor para quem? Talvez para o PUG não seja melhor. Certo? Então, eu, de novo, gente, eu, eu só falei do exemplo do Bill e da Melinda Gates, da fundação deles, porque é a fundação que mais colocou dinheiro nessa tecnologia. Mas quem toma a decisão lá nos Estados Unidos de para onde vai o dinheiro de pesquisa tem uma característica, é um bando de homem branco, velho e rico. Quem toma essa decisão na Europa, a mesma coisa. Quem toma essa decisão no Brasil é a mesma coisa. A gente tem a formação de fundações no Brasil de incentivo à pesquisa, que são fundações de homens brancos ricos, de bilionários homens brancos e ricos. Certo? Ah, o senhor Leria perguntou, poderia acontecer deles criarem desse jeito, claro, humanos com mais imunidades e ele acabar se tornando as doenças mais fortes? Existe, existe essa possibilidade sim, a gente ainda não tem é, certeza do efeito que essas tecnologias causariam em humanos, por exemplo, certo? É, o Charles perguntou, é, disse, já pensou que poderíamos desenvolver humanos para viver em Marte? Não precisamos, é só mandar o Elon Musk, deixa ele lá do jeito que ele é. A gente não precisa de humanos adaptados para viver em Marte. A gente é adaptado para viver aqui. Eu, eu não só diria que poderia ir para o lado orgânico e sim com certeza diria. Sim, esse, esse é um problema que a gente tem que discutir. Então vamos lá, vamos voltar. A questão, como sempre, quando a gente fala de novas tecnologias, a questão, como sempre, quando a gente fala de ciência, é ética. É o que a gente pode fazer com essa tecnologia, até onde essa tecnologia pode ir e como a gente deve lidar com essa tecnologia. E aí eu vou contar um segredo para todo mundo que está assistindo essa live. Eu vou contar um segredo muito importante para vocês que estão assistindo essa live. Quem discute ética não é biólogo. A gente precisa investir demais em ciências sociais. Para ter uma estrutura de ciências sociais capaz de entender e de discutir esse assunto. Se a gente deixar isso na mão única e exclusivamente de biólogos, se a gente deixar isso na mão única e exclusivamente de tomadores de decisão, a tecnologia vai para frente sem a gente discutir até onde nós podemos e até onde principalmente nós devemos ir. Então, esse é um fator extremamente importante que a gente precisa discutir. Mesmo que seja para o mosquito da malária? Então, será que nós, como espécie, temos o direito de excluir uma outra espécie do planeta para salvar parte da nossa população? Será que não existe outra maneira de salvar parte dessa outra população? Será que a gente não deveria estar investindo em remédios para malária mais eficientes e que causem menos dano? As pessoas mais acessíveis para essa população. Porque se a gente não tiver essa discussão, a tecnologia vai existir de qualquer jeito, porque eu não vejo como frear o desenvolvimento dessa tecnologia, e a única coisa que a gente está fazendo é sentado num carro em movimento em que a gente não tem decisão e não tem papel nenhum na decisão de se aquilo vai ser feito ou não. Então enquanto aquilo estiver na mão de um pequeno grupo de pessoas, esse pequeno grupo de pessoas vai estar tomando decisões. E aí o que é mais importante para gente que está assistindo essa live, para gente como sociedade, é que isso vai nos afetar e a gente nem vai saber como isso vai nos afetar. Provavelmente vai nos afetar diretamente, certo? É... Vamos lá. É, a Aline escreveu, inclusive o Gates patrocinou um instituto que estava tentando desenvolver vacina contra a SARS muito antes da Covid. Acredito que essa empreitada foi muito importante para a vacina sair tão rápido. Aline, em nenhum momento eu estou dizendo que o investimento em ciência é um investimento ruim. A única coisa que eu estou dizendo, Aline, é que você tem pouquíssimas pessoas extremamente ricas no planeta hoje. Que conseguem determinar o rumo de determinadas pesquisas, inclusive com o apoio do governo, tomando decisões individuais a partir de coisas que são coletivas, a partir de dinheiro coletivo, por exemplo. Então você pega o, o, o Elon Musk, ele resolveu pegar o dinheiro dele e dinheiro público para investir em foguete. Suaveira. É, o Bill Gates resolveu de investir o dinheiro dele em uma tecnologia para reescrever o DNA de mosquito que pode ter outras utilidades. A discussão, e aí só complementando, é que a gente chegou nesse ponto do capitalismo tardio em que você tem pessoas que têm tanto dinheiro que podem direcionar o rumo de coisas que vão afetar a humanidade inteira. E a gente deveria estar discutindo se isso é válido ou não. Se cada foguete que o Elon Musk solta na atmosfera, que polui o ar que solta milhões e milhões de toneladas de gás no, no ar, é uma coisa que é de interesse geral ou de interesse de um pequeno grupo de pessoas. Então a gente precisa entender qual que é o papel que a gente tem nisso, qual que é o papel que a sociedade tem nisso. Qual que é o papel que os grupos de pesquisa têm nisso? Porque essa decisão ela não me afeta só, ela afeta todo mundo. Certo? Então, a gente precisa discutir essas coisas profundamente. E o que eu trago aqui para vocês no blá blá e que derrete a minha cabeça é: existe uma tecnologia rápida, barata e eficiente que, se ativada,. Pode resultar no desaparecimento de uma espécie de uma maneira muito, muito rápida. A gente chegou nesse ponto hoje. E aí, vale a pena? Não vale a pena? É possível? Não é possível? E quem pode, quem deve ter acesso direto a essas tecnologias para fazer o que quiser. Certo, Aline? Concordamos, então, estamos totalmente de acordo. E aí, de, de novo, tá? De novo, só terminar meu café aqui. O que é muito importante, Aline? Desenvolver a tecnologia, entender como a biologia funciona, entender como o DNA funciona, entender que as hipóteses funcionam, ou não é o problema. O problema é daqui para frente. O que faremos com isso? Onde vamos colocar é, essa tecnologia? Qual que é o caminho que a gente quer a partir de agora? Beleza? Gente, espero que vocês tenham entendido. Espero que eu tenha retomado conhecimentos de biologia lá atrás que vocês estudaram. Espero que vocês tenham olhado para isso com o fascínio com que eu olhei inicialmente no sentido de, meu, é legal pra caramba a gente estar tá chegando nesse ponto. Eu não quero que as pessoas morram de malária. Eu espero que menos pessoas morram de malária, porque quem morre de malária no mundo é preto e pobre. Certo? Então eu gostaria muito que a malária não tivesse o efeito que tem em certas populações do mundo. Essa tecnologia é maravilhosa, é muito legal. Então eu olho com. Puta, eu acho muito legal essa conquista humana. Num primeiro momento, e num segundo momento eu olho e falo: Eita, nós! É forte demais. É poderoso demais. É eticamente questionável demais. Talvez a gente deveria dar uma respirada antes de continuar, antes de dar os próximos passos, que é o que muitos órgãos do governo propõem, inclusive, isso não é uma ideia minha, como eu disse é, anteriormente, beleza? Gente, antes de ir embora, vou colocar aqui na tela. Não sei, eu fechei a janela, tem tanta janela que eu abri para estudar para a live de hoje que eu não sei nem onde está o que eu quero mostrar. O Catarse do Blá Blá. Então, se você gosta do Blá Blá, se você acha que o nosso conteúdo é importante, se você acha que o nosso conteúdo é interessante, que vale a pena apoiar um canal de divulgação científica que traz live para vocês todos os dias, dá uma olhada aqui no Catarse do Blá Blá, catarseme blá blá ajude. Você consegue apoiar a gente com cinco reais, com dez reais, com vinte reais. Vinte reais é um real por live, a gente faz live todo dia. Segunda, sexta tem live aqui no Blá Blá. Então, se você acha que o nosso trabalho vale a pena, Pô, imagina, se encontrasse esse gordinho aqui na rua, você pagaria um pastel e uma, um caldo de cana? Pagaria, vai. Então pensa em pagar esse, pa esse pastel e esse caldo de cana virtualmente pra gente ali, beleza? Se você achar que, que, que consegue ajudar a gente esse mês, manda o Pix. Gente, tem conta pra pagar esse mês, hein? Tem IPTU, tem IPVA, tem um monte de coisa pra pagar. Se vocês tiverem o um dinheirinho para ajudar a gente, por favor, considerem mandar o pix ou ajudar a gente recorrentemente lá no catarseme ajude, certo? Porra, mas Emílio, não consigo, o cara tá difícil pra caramba, estamos sem dinheirinho. É... Como que eu faço para ajudar o blá Você ajuda o blá blá muito facilmente. Não esquece de deixar seu like e a hora que a live acabar, não esquece de deixar o blue do engajamento entra lá, dá um F5 no no no, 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 no vídeo e aí você consegue mandar o build do engajamento pra gente eu tenho outro recado e é o último recado que eu vou dar, pra, eu vou dar hoje tem uma pessoa que faz parte do Blá, Blá que é parte integrante do Blá, Blá que é uma mulher incrível que está tocando o clube do livro do Blá, Blá certo? Que é a linda, maravilhosa, perfeita musa do blá blá, educadora física e pessoa incrível, que é a dona Andréia. E a Andréia, no Clube do Livro do Blá Blá, está fazendo lá no Discord do Blá Blá Logia uma leitura compartilhada. Certo? Então, se vocês quiserem participar da comunidade do Blá Blá mais ativamente, vocês podem entrar lá no Discord. O Discord é ativo. Tem gente que escreve lá todo dia. Tem um monte de coisa acontecendo. E tem um projeto que a Andrea tá tocando, que é o um projeto do Blá Blá Books, que ela faz uma leitura compartilhada. Então, entrem lá no Blá Blá, no, no Discord do Blá Blá. Se vocês quiserem. A Lara falando que tá acontecendo RPG também. Meu, ganhou vida ganhou vida. Se vocês quiserem é só vocês entrarem aqui, ó, no YouTube do blá blá. Ah, Emílio, mas onde eu acho o Discord do blá blá? Vou colocar aqui na tela para vocês verem. Tá aqui o blá blá. Certo? Vou colocar aqui na tela. Se vocês vierem nesse cantinho aqui, ó, vocês têm todas as redes do blá blá. Tem o Discord, tem a Twitch, tem o Instagram, tem o Catarse. É só clicar aqui e vocês conseguem entrar, tá bom? Então é só vocês entrarem lá, 5 horas da tarde de hoje, tem a leitura compartilhada, participem porque vai ser legal demais. Vai valer bastante a pena. É... O que, que o Will escreveu aqui? É... Will, vamos lá. O é, Will está falando sobre a, explora... a corrida espacial e a exploração é, de Marte. Acho que essa é uma discussão complexa, tá? Que a gente não vai conseguir ter aqui em cinco minutos. O meu ponto sempre é. Então tá bom, a gente tá olhando para fora. A gente tá olhando para fora por N razões. A primeira razão que a gente tá olhando para fora é porque é bonito para caralho. Então, para mim a, prim a primeira justificativa que acho que vale a pena a gente falar, é que o espaço é fascinante, olhar para fora é passo fascinante, olhar para a história do universo é fascinante. Estudar o universo é um negócio incrível. Ciência de base é muito foda. Quanto mais a gente aprende o universo, mais assombroso é. Existe um macaco pelado num pedaço de pedra num cantinho do universo que desenvolveu um cérebro capaz de coletivamente gerar uma tecnologia que permite a gente olhar para o universo. Certo? Isso isso é grandioso demais. Esse macaco pelado saiu de uma sociedade há 200 mil anos, que era uma sociedade coletiva de pegar alimento de caçar, para uma sociedade em que a gente consegue fazer máquinas que vão para o espaço, fazer imagens do espaço, para a gente olhar o que aconteceu no espaço há bilhões de anos. Certo? Beleza? Então, eu acho. Que é muito interessante a gente olhar é, isso. Então tá bom. Por quê? Porque é da hora. Porque é legal pra caramba. Todo o resto, pra mim, de novo, essa é só a minha visão, tá Will? Isso é só o Emílio falando. Todo o resto, todas as outras justificativas, todo que se fala é bullshit. Por que que é bullshit? Porque a hora que a gente está falando de mineração espacial, a gente está falando que a gente extinguiu os recursos da Terra ao ponto de que a gente não consegue ter recursos mais aqui na Terra. Para que que a gente precisa mais de, mais, de mais recursos? O que que a gente está discutindo? Ah, eu vou para um asteroide pegar toneladas de ouro porque a gente precisa voltar passos atrás. A gente precisa discutir antes. Por que a gente quer ir para Marte, além da conquista? Ah, a gente vai fazer uma base em Marte, vai morar em Marte. Vai... A gente está muito passo atrás para isso. Então a gente só tem que tomar cuidado, e aí eu vou dizer de novo: cuidado. Eu não estou falando que nada disso é importante, né? eu estou dizendo que a gente tem que tomar cuidado para a gente não cair no papo de quem está vendendo essa história para a gente. No papo de quem quer justificar a megalomania individual para a gente gastar muito recurso para chegar em Marte em, em tal época. Então, toda e qualquer outra justificativa ela é um pouco falha nesse sentido. A gente tem que gastar recurso demais para fazer algo que a gente tá longe de conseguir. Ah, mas Emílio, tal, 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 tal. Então, mas a gente ainda tem muita gente fodida no planeta para gastar a quantidade de recurso necessária para a gente conseguir ir para Marte, por exemplo ou para o Elon Musk falar que justifique ele soltar cinco foguetes por dia que cada foguete polui a atmosfera como 250 mil pessoas que vivem no Vale do Paraíba em São Paulo então a gente precisa entender o que a gente quer como sociedade então o meu ponto é só esse ao mesmo tempo em que eu fico fascinado, eu também tenho o problema de entender por que gastar tanto recurso olhando para não tentando ir para fora esquecendo que a gente tem que prestar atenção é muito aqui dentro. Tá? E sim, não é uma dicotomia, eu entendo o que você está falando, mas eu acho que a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado com os discursos que a gente compra, é só isso. E não só em e o me entenda por favor não é só em relação à busca por Marte tá a gente está falando de estruturalmente o que a gente quer como sociedade a gente precisa entender assim a nossa sociedade queremos isso e, e eu sociedade quero que as pessoas vivam melhor é, é só isso certo e e para as pessoas viverem melhor e, e... tamo junto Will. eu só, só tô ampliando a discussão e, e para a gente, como sociedade, de viver melhor, eu não preciso ir para Marte. Viver em Marte vai ser sempre pior do que viver na Terra. Beleza? E de novo, eu não estou batendo martelo, não estou dando opinião fechada. Will, você sempre está você aqui todo dia, cara. Nossa ideia é viajar, é construir ideias, é discutir ideias, é discutir junto, é crescer junto, é tentar entender as coisas juntos. Beleza? Feito. Entendido? Todo mundo entendeu? Suaveira. Espero não ter falado grandes besteiras. É... Expliquei a parte do, do mosquito e toda a discussão cai na ética, Will, como sempre. Beleza? Gente, eu vou mandar a raid lá para o Cauê Moura. Meu grande amigo pirula está lá. Então, Raid Cauê. Boa tarde para todo mundo. Bom final de semana. Espero que vocês fiquem bem. E voltaremos segunda-feira com mais baba news, tá bom? Beijo para todo mundo, fiquem bem e até segunda. Não esqueçam do catálogo do Blá e do Brilho do Engajamento. Falou, valeu e tchau!